vamos à Coreia. Obrigado por voarem com o avião, Fanny. Uau! Coreia! Cuidado com o degrau! Mal posso esperar. Uau! Isto é mesmo bonito! Oh, é mesmo! Venham, por aqui! Olhem, que aldeia encantadora! Isto é uma aldeia tradicional coreana, onde podemos ver como é que as pessoas viviam na Coreia há muitos anos. O Festival do Novo Ano Lunar mostra como é que celebravam antigamente. Oh, olhem! São atores! Eles mostram-nos como é que as pessoas se vestiam e faziam as coisas há muitos anos. Olá, cá estão vocês. Olá, Fanny. Olá, Yeyan. É tão bom estar aqui. Estes são os meus amigos. O Mickey, a Minnie, o Donald, a Margarida e o Pateta. Olá. Olá a todos. Estou contente por estarem aqui. Obrigado, Yeyan. Adoro as roupas que os atores estão a usar. Obrigada, Mickey. Chamam sambox. São roupas tradicionais coreanas. As famílias usam-nas para as ocasiões especiais, como o Solal, o dia do novo ano lunar. Uau! O que é que fazem mais no novo ano lunar? Fazemos de tudo. Eu mostro-vos. Toca a mexer, pessoal. Olha, é mais ou menos o que costumo dizer. Subscreve para mais vídeos e não percas Disney Junior para ver as tuas séries preferidas.